Oi pessoal, tudo bem com vocês? Vamos aqui abrir mais alguns cavaleiros, né? Tem alguns negócios aqui que eu nem sei pra que serve, mano. Ó, esses... aqui ó, esse aqui dá. Ok. Esse aqui não sei, esse negócio aqui também sei lá pra que serve. Esse baú aqui. Experiência, né? Experiência é bom. Esse aqui também não sei. Esse aqui também não. Ah, tem um desse aqui. Opa! Só. Tá. Agora a gente vai abrir aqui o dos cavaleiros aqui, ó. 5 estrelas, vamos ver. Opa, veio um. Ah, veio o Saga! Esse cara não tinha. Bom, bom, bom. Veio o Saga e mais quem? Veio o Dante? Não. Dante. É o Capitão. Ok, chutou a porta. Tá. Agora, esse aqui é o cavaleiro de... um cavaleiro de ouro aleatório. Vamos ver. Um Mu. Ok, um Mu é bom. Esse aqui é o cavaleiro de prata. Não. Aqui é os cavaleiros aleatórios, né? Ah, não tem mais. Tá. Daí, você vem aqui e cata a recompensa aqui, ó. Cata o senzão aqui, ó. Daí a gente vem aqui, né? Agora eu vou invocar aqui, ó. Vamos ver se vai vir alguma coisa, né? Eu sempre tiro só caçolo. Vamos ver. Você tá louco, né? Vem alguma coisa. Puta que pariu, não vem nada. Você tá louco. Oh, mais um Mu. Nice. Mais uma. A última, né? Coitado. Faliu a firma já. Tá ok. Tchutz. Peraí, ah, eu tenho aqui da terra. Tá. Vou coletar um desse aqui agora. Caramba, mano. Só vem caveira agora. Tá. Eu tenho. Acho que agora acabou, né? Então é isso, pessoal. Obrigado a todos que assistiram. Um forte abraço e até o próximo vídeo.